Jovem Pan Maringá, transmissão em tempo real para 4 milhões de ouvintes. Number one. Pela internet, acesse o canal Jovem Pan Maringá no YouTube. A credibilidade do jornalismo Jovem Pan, agora em áudio e vídeo. Inscreva-se. Jovem Pan. Direto da redação Jovem Pan. Pan News. Pan News, agora na maior rede de rádios do Brasil. Olá, ouvinte Jovem Pan, muito boa noite para você. É o Pan News que está no ar com informação para você aqui na Jovem Pan Maringá, que você já sabe, a rádio que virou TV e tem cobertura e alcance para 4 milhões de ouvintes. A sua participação é bem importante para a gente. Você pode participar pelo WhatsApp, que está sempre liberado para você. 99909-1013. Participe com a gente, mande denúncia, sugestão de pauta ou faça o seu comentário. Você tem total liberdade para expressar sua opinião nesse canal de interação que a Jovem Pan tem com você, que é o WhatsApp. 99909-1013. E agora a gente vai com o Ângelo Rigon. É uma das belezas de Maringá, indiscutivelmente, é o verde das árvores aqui da cidade, mas tá faltando cuidado com elas. Eu vou falar com o Ângelo agora. Ângelo, o manejo das árvores de Maringá tem deixado muito a desejar, é isso mesmo, né? Boa noite para você. Boa noite, Paulo Caetano, pessoal do estúdio, ouvinte da Jovem Pan. Infelizmente, para fechar a semana, um comentário triste. Maringá há muito tempo não via tanta árvore ser derrubada e não ser replantada. As reclamações têm pipocado aqui e ali. Sabemos que o poder público não tem como atender a demanda, mas está na hora de alguém tomar providência, né? Há muita reclamação de que empresas têm as árvores retiradas de suas fachadas para torná-las mais visíveis, enquanto muitas vezes lá na ponta da vila o morador não tem essa, digamos, moral toda com o município, com o poder público, para retirar de repente uma árvore que está prestes a cair. O que tem que se fazer em Maringá é uma força-tarefa, há muito tempo defendo isso, para tratar mais a fundo dessa questão envolvendo o que já foi um símbolo da cidade, né? Mas me parece que o setor responsável pela arborização, que foi muito bem no início deste mandato, já não funciona como antes. Não sei, é pelo menos essa impressão que a gente tem diante do volume de reclamações que tem ocorrido. Tudo bem que Maringá cresceu, a coisa fica um pouco mais difícil de tomar conta, mas nisso que já foi um exemplo para o Paraná, para o Brasil, a gente está pecando e seria hora de rever essa política da Prefeitura Municipal de Maringá. Por enquanto é só, a gente volta na segunda-feira no Pan News. Ângelo Rigon para a Jovem Pan. Para ficar bem informado, acesse ogiló.com.br. Tudo agora. Ouvinte Jovem Pan, eu quero aqui reafirmar o convite para você participar com a gente pelo WhatsApp 99909-1013. Você pode participar com a gente, fica bem à vontade lá no WhatsApp. Mande a sua mensagem, mande em áudio, se identifique, que a gente está aqui sempre falando da opinião do ouvinte também. Então, a sua participação é muito importante aqui no Pan News. É isso aí, essa edição vai ficando por aqui. A gente vai voltar na segunda-feira, às 7h10 da manhã, ao vivo, com todo o nosso time de jornalistas e colunistas comentando as principais notícias do estado do Paraná, de Maringá e também de toda a região. Você já sabe, essa aqui é a Jovem Pan Maringá, a rádio que virou TV e tem cobertura e alcance para 4 milhões de ouvintes. Onde quer que você esteja, permaneça bem informado. Jovem Pan, sempre a par dos acontecimentos. Pan News. Jovem Pan. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando, e está pegando como nunca. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Eu perdi a minha filha e a alegria de viver para dengue. Uma guerra que já tirou de combate centenas de pessoas. Eu tive chikungunya já tem 3 anos.
Eu não sei se isso um dia vai melhorar. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. Eu tive zika durante a gravidez e a minha filha nasceu com microcefalia. Com a sua participação, podemos vencer essa guerra. Você é responsável pela sua casa, por alertar seus vizinhos e ajudar o trabalho dos agentes de saúde. Com a mobilização de todos, conseguiremos evitar mais vítimas. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família.